O título desta palestra é A Agenda da Nova Era. Mas eu vou falar mais do que apenas sobre a Nova Era. O campo é tão vasto, você não pode realmente cobrir tudo, mesmo que você divida em pequenas partes. Então, basicamente, tudo que nós estamos fazendo é criar peças de quebra-cabeça. E nós estamos juntando essas peças para formar a figura inteira a figura inteira de um massacre contra Jesus como salvador da nossa alma e também particularmente contra a divindade de Jesus Cristo. Bem, quem está por trás do movimento da Nova Era? De novo, é triste dizer, mas o mesmo poder parece estar em toda parte. Por trás dos bastidores como uma teia, como uma teia de aranha cobrindo todos os cantos. Nenhum outro homem recebeu mais crédito por começar o movimento da Nova Era do que Teilhard de chardão agora quem era tear de chardão bem a essas alturas vocês podem tentar adivinhar ele era um sacerdote jesuíta tear sonhou com uma humanidade que se fundia com deus cada um de nós percebendo a sua própria bondade no que ele chamou de ponto ômega. essa crença inspirou muitos dos líderes da nova era de hoje em dia e eu vou fazer a citação de todos eles. Toda declaração que eu fizer, eu vou provar com uma citação. Eu não vou dizer nada de mim mesmo. De fato, Chardin é muito citado pelos escritores ocultistas da nova era. Então percebam o movimento jesuíta, de novo, trabalhando na surdina por trás dos bastidores. O próprio Chardin escreveu: Uma convergência geral das religiões em um Cristo universal satisfaria a todos. Vejam que interessante. Ele diz: para mim parece que a única conversão possível do mundo é a única forma na qual a religião do futuro pode ser concebida. Thear de Chardin, Cristianismo e Evolução, página 130. Então, de novo, se nós vamos ter um sistema com base em Lúcifer, e nós vimos que a organização jesuíta, usando a maçonaria, tem proclamado a divindade de Satanás. E tem renegado ou degradado a Jesus Cristo, então, de novo, eles estão tentando descobrir um Cristo universal que satisfaça a todos. Mas eles não querem, de fato, Jesus Cristo, porque isso seria um exclusivismo. Os segredos dos gnósticos e todos os escritos da nova era estão baseados no gnosticismo? Eles removem a Jesus como ponto focal e o substituem com Lúcifer, ou o substituem pelo homem como divindade final? Então, nós tivemos os ebionitas, os marcionitas, os gnósticos, os tomasinos, todos eles basicamente ensinavam que Jesus era apenas um homem mortal e que nós, em certo sentido, somos divinos e que a divindade de Cristo é somente reconhecida nos mesmos termos e que a divindade de Cristo significa simplesmente que Ele é divino como nós somos divinos. Por trás dos bastidores, a Igreja Católica Romana está controlando o ocultismo. Em cada nível individual. Ela tem bispos especialistas, são bispos itinerantes que lidam com o mundo oculto. Houve um homem chamado Dom Bosco e ele teve uma visão. Ele era um católico visionário e ele teve uma visão em 1862, na qual ele dizia que ele viu o barco do Evangelho atracar entre dois pilares da fé. Em outras palavras, ele ancorou o barco do evangelho entre os dois pilares da fé. E os dois pilares da fé eram, número um, um pilar maior, a Eucaristia, que significava que Jesus Cristo era sacrificado inúmeras vezes, inúmeras vezes. De fato, a Eucaristia, que simboliza a morte numa base diária, através da missa, de fato, a cada hora, a cada minuto, isso, segundo eles, garante que Cristo permanece crucificado, morto, morto e crucificado. Trata-se do corpo. De, Cristo. de fato, a Eucaristia então é a celebração derradeira da vitória de Lúcifer contra Cristo. E o segundo pilar, que eles dizem que é menor, se chama Maria. Isso simplesmente significa que Jesus foi substituído por outro mediador. É isso que essa visão significa. Claro que, em termos católicos, isso significa a aceitação da Eucaristia e de Maria pelo mundo inteiro. Nós precisamos então nos lembrar que no ocultismo Maria pode ser tanto do sexo masculino quanto feminino. Se nós a consideramos do sexo feminino, nós temos Maria, Isis, Astarote. E se você a considera do sexo masculino, isso não faz a menor diferença. Nós temos algo androgênico. Então você pode chamá-la de Apolo, o rosto de Apolo. Você pode chamá-la de Osíris. Tudo seria a mesma coisa, porque Blavatsky diz que tudo é igual. Em Gênesis 3, 1 a 6 está escrito: Agora a serpente era o mais astuto de todos os animais que o Senhor tinha feito. E ela disse à mulher: Não é isso que Deus disse? Tu não comerás da árvore do jardim. E a mulher disse à serpente: Nós podemos comer de todas as árvores frutíferas do jardim. Mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse: Dele não comerás, nem tocarás, para que não morras. E a serpente disse à mulher: certamente não morrereis, pois Deus sabe que no dia em que dela comerdes, então os vossos olhos se abrirão e sereis como deuses, conhecedores do bem e do mal. Essa foi a batalha original no Éden. Pergunta. Deus disse, certamente morrereis. A serpente disse: Não morrereis. Um dos dois tem que estar mentindo, certo? Um dos dois está mentindo. Bem, se você está de fato morto, então você é um ser criado e certamente não é Deus. E aqui a serpente diz: De fato, de fato, se comerdes dela, percebereis que sois de fato deuses. Outra mentira. Essas são as mentiras gêmeas do Éden que foram ditas pela serpente. Claro, a maçonaria ensina que, de uma forma ou de outra, que foi o diabo, como nós já vimos, que disse a verdade. E que Jeová é mentiroso. Foi isso que nós vimos em todas aquelas citações dos maçons. Eles viram as coisas de cabeça para baixo. Este é o ponto central do ensinamento jesuítico. Porque os jesuítas, de fato, fundaram a maçonaria. E quando a mulher viu que a árvore era boa como alimento, aí está o velho problema do apetite vindo à tona e que ela era agradável aos olhos e que a árvore era desejosa para torná-lo sábio. Mas o grande problema aqui é que ela tomou o fruto e comeu. E ela também deu ao marido e ele também comeu. Bem, essa foi a batalha do Éden. Se isso foi o início, então o fim será igual. A mesma vitória que a serpente obteve no início, ela tentará obter no final também. E então, começando com Mary Baker Eddy, a fundadora do movimento da Scientologia. Essas organizações todas recebem rótulos cristãos, mas o que elas ensinam não é cristão. Esse é um movimento muito esperto, mas nem todos foram enganados por ele. Porque se as pessoas associam o nome de Cristo a esse movimento, é porque ele deve ter valores cristãos, certo? Errado. Ela escreve no livro Ciência e Saúde: A Chave das Escrituras, que foi considerado um dos 75 livros escritos por mulheres capazes de transformar o mundo pela Associação Nacional do Livro dos Estados Unidos. Então, é, trata-se de uma obra muito influente que mudou o mundo. Impressionante. Agora, o que é que Mary Baker Eddy tem a dizer? Aqui estão algumas de suas declarações. No livro Ciência e Saúde, a chave das Escrituras, que este movimento religioso usa como se fosse um documento adicional à Bíblia, ela disse: "O mal não existe. Não é nenhuma pessoa, nenhum lugar, nenhuma coisa. É simplesmente uma crença, uma ilusão em seu sentido material." Bem, e eu sempre me pergunto, em que planeta que ela vive? Certamente não neste planeta. E na página 589 ela diz: Jesus, o mais nobre conceito humano corporal da ideia divina, repreendendo e destruindo o erro e trazendo à luz a imortalidade do homem. Bem, então se Jesus é apenas um exemplo para nos mostrar o que é ser imortal, Deus não disse: certamente morrereis? Ele não disse isso? Foi isso que ele disse. Mas ela fala: não, o homem é imortal. E ainda mais, ela diz: lembremos-nos sempre que o homem imortal e harmonioso há de existir para sempre. Página 302. A Bíblia diz que ele é um ser criado, mas ela diz: não, o homem é imortal, ele vai existir para sempre. E ela diz: ela diz, a morte? A morte é uma ilusão. A vida dá vida na matéria. Qualquer evidência material da morte é falsa, pois ela contradiz o fato espiritual do ser. Página 585. Tá bom. Então não existe morte. Quem disse, certamente não morrereis? A serpente disse: a alma é o princípio divino do homem, nunca peca. Por isso, a alma é imortal. Ups. Essa é uma doutrina fascinante. Então, nós somos duas entidades. Uma casca que morre e uma alma que é imortal. E esse cerne interior nunca peca. Vocês sabem, este é um ensinamento gnóstico do qual os nicolaítas também gostavam. Mas a Bíblia diz que Deus odeia isso. Se este corpo é realmente uma casca, então o que você faz com ele não interessa. Você pode comer o que quiser, você pode se empanturrar. Você pode fornicar, você pode fazer o que você quiser, quem se importa? Você depois vai deixar cair essa casca e você vai ter imortalidade. Mas Deus diz: é dado ao homem morrer uma vez e depois disso o juízo. Essa é uma história totalmente diferente. Então, isso definitivamente não é bíblico e parece muito com a linguagem da serpente. A escritora diz. O homem e a mulher, como coexistentes e eternos com Deus, para sempre refletem na sua igualdade glorificada o infinito Deus que é Pai e Mãe. Esse é um Deus androgênico, que se parece muito mais com Lúcifer do que com Deus. Esse conceito de que Deus é Pai e Mãe não é bíblico. De outra forma, a oração seria: Nosso Pai e Mãe que estás no céu, santificado seja o teu nome. Mas não está escrito isso? Está? Não. Está escrito Nosso Pai que estás nos céus. Então, esse movimento tenta se parecer cristão. Mas há outro movimento que também tenta se parecer cristão o movimento Mormon. Os Mormons se chamam a si mesmos de Santos de Jesus Cristo dos últimos dias. Aqui temos o nome de Jesus Cristo sendo usado de novo. E toda a informação desta religião vem de um anjo chamado Moroni. Eu não quero nem fazer piadas com esse nome. E aqui está uma representação na qual ele está em pé, em cima do globo, tocando a sua trombeta. Aqui temos uma típica igreja mormon, sem janelas, como as lojas maçônicas, que também não têm janelas. E o fundador do movimento mormon não é ninguém outro senão Joseph Smith. E Joseph Smith era um maçom de grau 33. E o que isso diz a você? Quem era o Deus dele? Se ele era um maçom de grau 33, então o Deus dele era Lúcifer. Agora, este aqui é o sucessor dele, ou o próximo profeta, como eles dizem. O líder mormon Brigham Young, que sucedeu Joseph Smith, e ele também era um maçom de grau 33. Então vamos verificar isso. A Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, seu fundador Joseph Smith era um maçom de alto nível. Seu sucessor Brigham Young era também outro maçom, de acordo com o livro Roupa Negra. Brigham Young era um amigo íntimo de Peter de Smith. Um dos mais poderosos jesuítas americanos do século XIX. Assassinos do Vaticano, página 182. Oh, eles estão por toda parte. Mas eles não se sentam na fila da frente. Eles gostam das últimas cadeiras para que não sejam descobertos. Aqui está Joseph recebendo do anjo Moroni os tabletes de ouro com esta nova doutrina. Bem, eu não vou ficar falando de mim mesmo. É sempre bom a gente ver o que eles mesmos escreveram. No livro História da Igreja está escrito: "À noite eu recebi o primeiro grau da maçonaria, na loja maçônica Nauvu, que se reuniu num escritório comercial. Eu estava na loja maçônica e subi mais graus. Então aí você tem, direto da boca dos mormons. Isso não pode ser negado. O mormonismo foi iniciado pela maçonaria, sob o controle de quem? Dos jesuítas, é claro. Agora, qual seria o principal motivo de começar uma organização que controla? pelo menos um estado dos Estados Unidos e que junto com a maçonaria controla todo o programa espacial. Porque todos que já foram ao espaço ou é maçom ou é mormon, um dos dois. E é muito interessante que essa organização também tem o maior banco de dados sobre as pessoas do mundo. Eles sabem tudo sobre quem é você. Quem são seus pais? Onde você viveu? O que você fez? Eles sabem cada detalhe da sua vida. Eles têm um banco de dados. E esse banco de dados vai se tornar muito importante um dia em relação a compras e vendas e sobre quem é que vai ter direitos na nova dispensação. Por isso eles realizam uma obra muito importante para a ordem jesuíta. Se você olha para os mormons, eles têm os mesmos rituais dos maçons. Eles se cumprimentam com apertos de mão um pouco diferente, como vocês percebem. Eles têm apertos de mão secretos. Eles têm uma parafernália que acompanha esses apertos de mão. E aqui está o seu principal templo na cidade de Salt Lake. Vocês percebem que é um lugar bem fechado. E quando você vai lá e você observa, você percebe o olho que vê tudo com um aperto de mão maçônico. Você vê a lua, o símbolo de Baal Haddad, o sol, os pentagramas de cabeça para baixo. O antigo bruxo, maçom, mormon e satanista, Bill Schnochlin, enfatizou que, para o mágico, o pentagrama invertido tem apenas um único uso, o de invocar o poder de Satanás e manifestar o reino do demônio sobre a terra. Então, aqui está o símbolo, bem nesse templo maçônico. Fui eu mesmo que tirei essas fotos. Eu estive lá. Outra citação. Você vai descobrir que o pentagrama satânico é valioso e indispensável se você tentar conjurar o poder infernal do nosso Senhor Satanás. Esse amuleto extremamente poderoso é o sinal do microcosmo e é o conjunto de todas as forças ocultas. Em outras palavras, não há nenhum amuleto ou talismã que seja mais poderoso ou que seja perto de ser tão poderoso quanto o pentagrama satânico. E é interessante que ele está em praticamente todas as bandeiras do mundo. Mas isso é outra história. E nós vamos encontrar todos esses símbolos de cabeça para baixo no templo mórmon. O olho que tudo vê aqui, os símbolos do sol ali, e tem círculos. Originalmente eles tinham até um ponto no meio, mas eles se tornaram um pouco mais clandestinos e eles removeram os pontos. Em outras igrejas no mesmo local, você vai encontrar a estrela de Davi e todos os detalhes do mormonismo. Aqui temos a restauração do sacerdócio arônico. Eles dizem que eles têm o sacerdócio de Arão. Agora, por falar nisso, isso é uma blasfêmia. Porque quem é que tem agora o sacerdócio para sempre? Jesus. Isso significa que eles estão tomando algo que pertence a Jesus. Eles estão roubando Jesus de seu papel e de sua autoridade. Cathy Burns, no livro Símbolos Maçônicos e Ocultos, diz Tanto os maçons quanto os mormons falam do sacerdócio de Melquisedeque. No rito escocês dos maçons, o grau 19 é chamado de grande pontífice. É durante esta cerimônia que o candidato é ungido com óleo. Então, proclama-se que ele é um sacerdote para sempre de acordo com a ordem de Melquisedeque. Eu pensava que só havia uma pessoa que pertencesse a essa ordem hoje. Mas não, tantos mormos quanto os maçons dizem que pertencem. Hebreus 5, 5 e 9 nos diz, contudo, que Cristo não se glorificou a si mesmo para que fosse feito sacerdote, mas ele foi chamado de Deus sumo sacerdote de acordo com a ordem de Melquisedeque. Mas os ocultistas, os mormos, os maçons, eles se glorificam a si mesmos e eles tomam sobre si mesmos a honra do sacerdócio que foi dado a Cristo apenas. Então, quando eu dei o título a esta palestra de massacre total, você percebe que todo mundo lá fora está tentando roubar Jesus de seu poder e de seu sacerdócio. Aqui está a sala do coral, lá no tabernáculo dos mormons. Esta aqui é a sala do coral no tabernáculo dos mormons. É aqui que o, o coral dos mormons canta. E canta muito bonito, não é verdade? É a música mais maravilhosa que você pode imaginar. Eles são famosos por causa dessa música. Mas o que você tem que entender é que no satanismo você pode chamá-lo também de Cristo. Porque Jesus significa Josué, e Josué significa Jeová Salvador, e Lúcifer se atribui o mesmo título. Então, você pode cantar essas lindas músicas para outro espírito, dependendo de a quem você esteja obedecendo. E é claro, muitos desses pobres mormons não têm a menor ideia, porque no mormonismo também há graus. Você tem os iniciados embaixo, mas você também tem graus mais elevados. Então, os graus baixos não sabem nada. Por exemplo, essas freiras aqui que saem e ficam falando para as pessoas dizendo coisas maravilhosas que elas leram, elas não percebem o que elas estão dizendo. E se você olhar para os prédios dos mormons, puxa vida, eles são impressionantes. O dinheiro não é um problema para eles. Mas e a doutrina mormon? Vamos dar uma olhada rapidamente na seção 27, Doutrinas e Concertos, no verso 11. Os mormons ensinam que Adão era Deus. No Jornal dos Discursos, volume 4, página 53, um escrito oficial da igreja Mormon, está escrito que os pecados só podem ser espiados pelo sangue. E o que isso quer dizer? Isso não é bíblico. No livro de Mormon, Alma 7, 10, diz que Jesus nasceu em Jerusalém. Isso não é bíblico. É um detalhe, mas é irritante. Jornal dos Discursos, volume 2, página 81 e 82, Cristo se casou com Maria, Marta e outros. Isso, ali, isso aí lhe dá uma ideia da razão por que eles podem ter mais de uma esposa, não é verdade? Eles negam a expiação, nós estamos passando pelo mesmo ritual de novo. Uma das doutrinas mais perniciosas defendidas pelo homem é a doutrina da justificação pela fé, que entrou no coração de milhões desde a reforma. Foi o próprio Joseph Smith que escreveu isso em A Restauração de Todas as Coisas, página 192. Isso não parece semelhante ao que Westcott e Hort disseram, sim ou não? Bem, este é um ensinamento maçônico e a igreja Mormon nada mais é do que uma fachada para a maçonaria que se faz passar pela religião de Jesus Cristo. O livro de Mormon em Nefi 2, 22 a 25 diz, Adão caiu para que os homens se levantassem e os homens se levantaram para que pudessem ter gozo. Então, Adão caiu para que os homens tenham gozo? Isso é interessante. De fato, isso é parte de uma adoração oculta ao sexo. Eu não ia querer discutir o que acontece nos altos escalões, mas o ponto-chave. O que basta dizer é que, se um momo morre, ele tem um monte de virgens lá em cima para mantê-lo ocupado, do outro lado. E o Deus deles é casado com literalmente milhares e milhares e milhões de mulheres e milhões de espíritos femininos. E Deus não faz nada se não fornicar da manhã até a noite para produzir as almas que devem entrar nos homens, para criar os homens. Há uma doutrina realmente muito estranha nesses ensinamentos secretos. Sterling W. Seu, membro do primeiro quórum dos 70, declarou no Jornal do Deserto, de 31 de julho de 1965, página 7. Em Cristo, Adão ainda é o cabeça. Adão caiu, mas caiu na direção certa. Ele caiu em direção ao alvo. Adão caiu, mas caiu para cima. E Jesus nos diz: subi para mais alto. Esta é uma linguagem que pertence tipicamente à serpente. Quando você cai, o que é que você consegue? Sabedoria. Você se torna como Deus. Você sobe, você não desce. E Brigham Young diz: o diabo contou a verdade sobre a divindade. Eu não culpo nossa mãe Eva. Eu não ia querer que ela deixasse de comer o fruto proibido por nenhuma razão. Pois pelo dom do pecado, a humanidade pode alcançar a bondade. Bem, quem é que está falando aqui? É o diabo que está falando. Ou é Jesus Cristo? Isto está em suas doutrinas e concertos. O homem estava também no início com Deus. A inteligência, a luz da verdade, não foi criada ou feita, nem de fato poderia ser. De novo, está aí. A igreja dos mormons nada mais é do que uma maçonaria que se faz passar por religião de Jesus Cristo e está enganando milhões nesse processo, sendo uma ferramenta da ordem jesuíta. A missa católica basicamente diz a mesma coisa. Oh, que bendito pecado que nos forneceu um Redentor tão grande. Esta é a figura de Cristo que eles têm no templo mormon. Eu não sei se Jesus era mesmo assim. Quem sabe? O que eu sei é que o diabo quer se fazer passar por Jesus. Talvez Jesus tivesse essa aparência. Eu não sei. Eu só vou descobrir quando ele vier nas nuvens do céu. E eu fico aqui imaginando: será que ele tinha mesmo essa barba dividida, parecendo um bode? Aqui está o líder, Joseph Smith. E se você olhar para essas figuras aqui, você vai ver uma colmeia. E se você der uma olhada neste livro, As Duas Babilônias. Você vai perceber que a colmeia é o símbolo do paganismo, símbolo dos deuses pagãos. Agora, essa é uma história fascinante. Vejam que o mundo está sendo controlado pelos ocultistas, e os ocultistas se organizam em famílias. Então você tem essas famílias ocultistas que controlam o mundo. E algumas pessoas chegam a exagerar. Elas dizem que há uma conexão com répteis e que há famílias de répteis. Vocês já ouviram histórias assim antes? Bem, eu não quero ir nessa direção. Mas vamos dizer: é possível que haja famílias que controlem o mundo, e que venham de famílias reais? Agora, algumas linhas reais foram erradicadas, eliminadas, destruídas, foram tiradas da face da terra através da intriga jesuíta, mas outras foram colocadas no poder, como a casa de Stuart, por exemplo, na Inglaterra todos eles maçons, todos eles ocultistas. Eu lhes digo que a rainha é a rainha dos Bilderbergers e ninguém pode entrar tão profundamente no ocultismo quanto eles. E aí você tem então essas famílias reais. É possível que essas famílias estejam controlando a maior parte do mundo? Será que os reis do mundo vão reinar um dia? Vamos dar uma olhada nisso aqui que é interessante. Aqui está o diagrama da família Howland, que se encontra publicado no Templo Mormon. E explica quem é quem nesse zoológico. E quem pertence a qual família. Uma família. Então, nós estamos olhando aqui um tatara tataravô. -tatara Vamos dar uma olhada para ver quem são os seus descendentes. Uma família. E vocês podem verificar isso: Joseph Ira Earl, homem muito prominente nos seus dias. Joseph Smith, o fundador dos Mormons. Ele faz parte da família? Ele vem do mesmo tataravô? -tatar Emma Hale vem dessa família. Winston Churchill teve o mesmo tataravô? -tatar Franklin Roosevelt teve o mesmo tataravô? -tatar Richard Nixon Richard Nixon teve o mesmo tataravô? -tatar Você quer me dizer que o presidente Ford teve o mesmo tataravô? -tatar você quer dizer que George Bush, pai, teve o mesmo tátara, tátara avô que o George Bush, filho, teve o mesmo tátara, tátara avô? Agora, isso é bastante estranho. Será que é possível crer que, com todas essas divisões na Terra, todos eles vieram da mesma família? Será que isso é pura sorte? Bem, eu vou deixar que você faça a especulação. Eu não quero entrar nisso, mas eu acho fascinante que todos eles venham da mesma família: de Churchill, de, me, de muitos presidentes nos Estados Unidos, um, dois, três, esse intermediário, quatro, cinco presidentes nos Estados Unidos, mais alguns do outro lado, mais o fundador do movimento dos Mormons, tudo da mesma família. Isso é muito, muito, muito estranho. Agora, e esse negócio dos mormons e a NASA? Você vai descobrir que os principais homens são todos mormons ou são maçons? Se você entrar num templo maçom, você vai encontrar as fotografias dos presidentes. E você vai encontrar todas as fotografias dos astros que foram até o céu. Aqui está o Conselho Supremo do Rito Escocês, a Jurisdição Maçônica do Norte, o calendário. Eles têm um próprio calendário de 1998. E ele conta algumas coisas muito interessantes. Alguém aqui reconhece esse homem? Bruce Aldrin. Alguém aqui reconhece aquele outro? É o coronel John Glenn. E, e eles nos informam que todos eles eram maçons de grau 33. A lista é simplesmente interminável. Nós discutimos que praticamente todo presidente era maçom. E você os encontra nas listas presidenciais maçônicas. E a maçonaria também está por trás do movimento da nova era. Aqui nós temos uma revista original. A revista da maçonaria. E o título é Nova Era. Mas porque havia uma conexão muito forte com a maçonaria, eles mudaram o nome para Rito Escocês. Bem, algumas pessoas ficam me dizendo que eu não tenho os livros dos quais eu falo, que eu estou tirando essas coisas todas da minha cartola. Mas eu me dei o trabalho de colocá-los todos no meu carpete e de tirar uma fotografia deles. Aqui está o livro de Pike, Morais e Dogma. Aqui está o livro de Blavatsky, A Doutrina Secreta, A Nova Enciclopédia da Maçonaria, vários livros. Agora, algumas pessoas ficam dizendo que eu tirei essa foto de um outro lugar e depois coloquei, fiz uma montagem no tapete. Então, da próxima vez que eu tirar essa foto, eu vou colocar alguns livros na minha boca, eu vou colocar alguns livros na minha mão, eu vou colocar alguns livros entre os meus dedos do pé. Eu realmente tenho todos esses livros. Aqui está Alice Bailey, a sacerdotisa e profetisa do movimento da nova era. Lembram-se que ela recebia mensagens do João de Tibete? Nós falamos disso quando nós falamos sobre a maçonaria. Levítico 19,31 diz: Não vos volteis para médios ou necromantes. Não vos contamineis com eles. Eu sou o Senhor vosso Deus. E compete ao homem morrer uma vez, mas depois disso o juízo. Hebreus 9, 17. Então vamos tentar ouvir essas vozes de modo claro. Quando essas vozes são ouvidas, elas não são contrárias ao verso? Provavelmente sim. Esta mulher escreveu mais livros do que qualquer outra mulher nos dois últimos séculos. Uma das escritoras mais prolíficas de todos os tempos, Alice Bailey. Seus livros foram publicados sob o símbolo da flor Lotus e foram publicados por uma editora cujo nome é Companhia de Publicação Lucifer. E isso causou muita movimentação quando eles mudaram o nome para Lucy's Trust A Confiança da Luz. Agora, só há uma outra mulher que escreveu tanto quanto ela no último século. Vocês sabiam disso? Ou nos últimos dois séculos? Só há duas mulheres que podem competir nesta questão. Uma é Alice Bailey e a outra eu vou apresentar para vocês em outra palestra. Então eu quero que vocês vejam aqui esta fila de livros e eu quero que vocês se lembrem que houve uma outra mulher que escreveu provavelmente ainda mais do que isso. Um dos livros dela, Problemas da Humanidade. Com os símbolos maçônicos nele. O reaparecimento de Cristo. Está aqui, este aqui é um livro para a preparação para a volta de Cristo. E Alice Bailey escreveu: esquecendo das coisas que para trás ficam, eu avanço nas minhas possibilidades espirituais. Eu me dedico de novo ao serviço daquele que virá. E eu faço tudo o que eu posso para preparar as mentes e os corações dos homens para aquele evento. Eu não tenho outra intenção na minha vida. Agora. Este que vai voltar não é Jesus Cristo, porque ela, era um, porque ela é uma adoradora de Lúcifer. Quem é que ele está dizendo que vai vir? Lúcifer. Mas eles o chamam de Cristo. Agora, que outro movimento está esperando a volta de Cristo, entre aspas? O movimento Mormon, certo? Eles estão dizendo que ele voltará e que ele se apresentará no seu templo em Salt Lake City. Aqui está outro movimento que talvez interesse a vocês: as testemunhas de Jeová. E há milhões e milhões de testemunhas de Jeová no mundo hoje. E as testemunhas de Jeová foram formadas por C.T. Russell, que viveu entre 1852 e 1916. Ele é o fundador das Testemunhas de Jeová. Eles veementemente negam qualquer conexão maçônica, mas esse homem era um maçom de grau 33. Já está ficando até monótono, não é verdade? Está ficando monótono. Vamos dar uma olhada e vamos ver se a gente consegue cavar alguma coisa. O plano divino para os séculos manual de ajuda para os estudantes bíblicos. Aqui está, na língua norueguesa. Notem o símbolo que eles usam na frente: é o símbolo do Deus Ra. O Deus Sol-Ra, o equivalente do Deus Shamash. Aqui está a Torre de Vigia original de 1º de dezembro de 1916. Não se pode negar mais. Aí está. Eu mesmo tirei a foto. E aí está o símbolo da maçonaria que eles usam. Está aí o símbolo maçônico sobre o livro. E aí também se descreve como o fundador Russell morreu. Foi então que ele se levantou mais uma vez e disse: Façam-me uma toga romana. Ele estava morrendo e eles lhe fizeram uma toga romana de um lençol que ele colocou. Eu não compreendia o que ele quis dizer, mas a sua voz tinha se tornado tão fraca que ele tinha que repetir praticamente tudo. Querido irmão Russell, eu não quero pedir que você repita nada. Eu disse, irmão Russell, eu não compreendi o que você quis dizer. Eu vou mostrar para você. Então ele pegou o lençol. E o colocou ao, ao redor, ele o apertou ali. É assim que um maçom quer morrer quando ele chega à beira da morte. Então, todo ritual maçônico, o alto ritual maçônico da morte, é descrito aqui. Russell era um alto maçom, um maçom de grau 33, quer você queira ou não. Então, esta é uma sociedade oculta que finge representar a Jeová, Yahvé. Se você olha para a sepultura, você vai ver que ela também tinha um símbolo maçônico, e essa coroa sobre ela. E as primeiras torres de vigia também usavam esse simbolismo. Aqui está, ali também. Você o vê nas primeiras torres de vigia. Mas você precisa de cópias antigas. Eu obtive essa daqui de um testemunho de Jeová que deixou aquela igreja quando ficou velho. Então, se nós observarmos os ensinamentos dos testemunhos de Jeová, eles são a organização que mais fez predições de profecia do que quaisquer outras. Aqui está o diagrama dos séculos. Todas elas não deram em nada. Por exemplo, em 1874, eles disseram que Cristo estava voltando e ele não veio. Em 1878, a ressurreição. Eles disseram que ia ocorrer. Mas que era invisível. Em 1881, o fechamento da porta da graça para os gentios. Em 1914, o Armagedon não veio. Em 1914, Abraão, Isaac e Jacó seriam ressuscitados, mas eles não foram ressuscitados. Em 1918, as igrejas cristãs do mundo seriam destruídas. Isso não aconteceu. Em 1920, os países seriam destruídos, mas eles não desapareceram. Em 1925, seria o estabelecimento do reino. Bem, se isso aqui é o reino, eles podem ficar com ele. Depois de 1925, as pessoas seriam capazes de visitar Abraão, que estaria morando em Jerusalém. E aí os seus entes queridos seriam ressuscitados. Nada disso aconteceu. Em 1956, a tradução da Bíblia Novo Mundo saiu, porque eles tinham acabado de desprezar a versão King James. Em 1975, seria o fim do mundo, mas não aconteceu. Nenhuma previsão. E sabem o que a Bíblia fala sobre um profeta, um verdadeiro profeta? É que se suas predições não acontecem, então ele não é um profeta verdadeiro. Fim dos tempos gentílicos, página 99. Com respeito aos tempos dos gentios, nós consideramos uma verdade estabelecida: que o final dos reinos do mundo e o pleno estabelecimento do reino de Deus será realizado no final do ano de 1914. Nada aconteceu. Um pouco antes do fim do ano de 1914, o último membro do corpo de Cristo será glorificado. Será que isso aconteceu? Claro que não. Do contrário, como é que as pessoas ainda poderiam se converter aos testemunhos de Jeová hoje em dia? Isso seria uma perda de tempo. Fim dos Tempos Gentílicos, página 77. Agora, uma das características das organizações ocultas é que elas fingem ser o que elas não são. Usando coisas subliminares. Subliminar é aquilo que fica escondido numa figura, para que você não perceba que de fato é um demônio. Eles também usam isso em filmes. Eles usam até em músicas. Eles usam isso em tudo quanto é tipo de coisa. É um jeito oculto de fazer as coisas. E geralmente eles fazem isso de cabeça para baixo. Fazem também muitas outras coisas. Então, se você observa as velhas torres de vigia, se você der uma olhada nelas, você descobre rostos de demônio rituais maçônicos ocultos nas fotos. Então, por exemplo, este anjo na terra e no mar representando a Cristo, ele tem essas dobras em suas mãos. E se você olhar com cuidado, você vai ver que é o rosto de um demônio. Vejam que a ressurreição deste jovem é o mesmo aperto de mão que é usado para ressuscitar Irão Abif no ritual maçônico. É o que eles chamam de pegada do leão. Então, isso é maçônico. Agora, você também vai notar que esse dedo aqui também está um pouco deslocado na figura. Isso é uma coisa que é relativamente frequente. E se você olhar essa inocente figura da torre de vigia aqui, se você der uma olhada bem de perto, se você observar o nó da árvore, você percebe a cabeça do bode. Há chifres e olhos. Aqui está o crânio. Então você tem o símbolo do bode aqui. E se você observa esse homem deste lado, ele parece muito inocente. Mas se você o virar de cabeça para baixo e você olhar com cuidado, você percebe o rosto de um demônio no seu cabelo. Agora, talvez você pense que isso é só um acaso. Bem, vamos continuar. Aqui está o anjo de novo, com o mesmo dedo deslocado. As chaves usadas são as chaves romanas, e tem muitos S na roupa, símbolos de Lúcifer. E esta figura aqui está tão cheia de símbolos maçônicos que simplesmente ela não é verdadeira. O anjo aqui tem inúmeros símbolos maçônicos nele, e tudo aqui que você tem é subliminar. Eu não sei se vocês estão percebendo o subliminar. Vocês conseguem perceber o subliminar no vestido da mulher? Vocês conseguem enxergar uma coisa aqui que não parece certa? Bem, vamos ampliar. Você tem que realmente olhar bem. Um subliminar não é uma coisa que você deve ver. E uma outra coisa a respeito dos subliminares é que alguns veem na mesma hora, mas outros não conseguem ver. Aqui está a face de um homem. Conseguem ver? Muito bem, alguns estão vendo claramente. Aqui está o nariz, aqui está, aqui está o bigode. E esse cabelo aqui parece um pouco estranho. Agora, quem é esse? Será que esse aqui é um rosto qualquer ou é o rosto de alguém em particular? Eu vou colocar um outro rosto aqui do lado. Vocês reconhecem? Ali está a barba, o nariz, o cabelo. Esse indivíduo aqui não é o mesmo? É Zeus. Então, eles colocam todos esses subliminares aí. E algumas pessoas conseguem ver. Quem consegue ver? Deixe-me ver. Ah, muitos estão vendo. Ok, ótimo. Mas outros não conseguem ver. Esta é a natureza do subliminar. Agora, se nós formos para outro. Você observa aqui os triângulos maçônicos. Você observa aqui os pentagramas. Todos os tipos de coisas ocultas. E então eles usam sombras para fazer isso de modo bem esperto. Aqui está Jesus, supostamente, e eles dão a Jesus um olhar diferente. Para os testemunhos de Jeová, eles o colocam com cabelo curto. Ah, notem que este pé é um pé de bode, como sombra. Então eles usam essas mensagens subliminares. Aqui, de novo, você olha as roupas e você pode ver. Um S nas dobras, eles usam muitos símbolos. Aqui, esta religião, de novo, uma religião que começou com os maçons, porque a ideia é que quanto mais distrações você tiver, menos chances você tem de estudar tudo. Isso não faz sentido? E qual é o objetivo de todas essas religiões? Tirar a divindade de Jesus Cristo. Esse é o objetivo dessas religiões. Eles ensinam, por exemplo, os testemunhos de Jeová, que Jesus não é Deus, que Ele é um ser criado. Os mormons ensinam isso. Os maçons ensinam isso. O mundo oculto ensina isso. O islamismo ensina isso. Os católicos, os líderes católicos ensinam isso. Todos eles ensinam isso. Há alguém que odeia Jesus. E vocês sabem quem é? Sim, é Lúcifer. Lúcifer. E o seu agente, de acordo com a Bíblia, é o papado. E eles vão usar o papado para alcançar os seus objetivos. E eu acho que já chegou a hora. A hora de o um mundo ver a natureza e a magnitude desse massacre total contra Jesus Cristo como Senhor Salvador, o único Salvador do nosso planeta. Nós vimos que parte da agenda da nova era é criar tantas organizações quantas forem possíveis, a fim de que neguem a divindade de Cristo. Agora, se você quer cobrir todas as bases, você também tem que alcançar essas pessoas que não vão facilmente para a igreja. Esta organização aqui é a Organização Bahá'í, de Haifa, em Israel, em junho de 2003. Quase meio milhão de pessoas já visitaram os jardins que estão ao redor do santuário de Bab no Monte Carmelo. É aqui que ele vive, ou onde ele é representado. É claro que ele não vive mais lá. Eles primeiramente abriram para o público em 4 de junho de 2001. No Carmelo, eles colocaram este templo. Agora, nesta representação do templo, você vai ver todos os símbolos de novo. As estrelas, os símbolos que acompanham a estrela. A fé Bahá'í diz: a unidade fundamental de todas as religiões é o seu principal objetivo. Bem, Théar de Chardin também diz: devemos fazer com que todos aceitem o Cristo universal que satisfaça a todos. A investigação independente da verdade, a igualdade entre homens e mulheres. A eliminação do preconceito, a educação universal, sexto, o estabelecimento de uma língua internacional auxiliar, soluções espirituais para os problemas econômicos, a harmonia entre ciência e religião, a obtenção da paz mundial através da cooperação internacional. Tão poderosa é a luz da unidade que ela pode iluminar, e eu odeio essas palavras, eu tenho uma alergia total a essas palavras do ocultismo, o mundo inteiro. Bem, então eles querem colocar todas as religiões juntas debaixo de uma estrela. E esta estrela definitivamente não é Deus. A aurora dourada em Israel. Aí você tem o símbolo da nova era. Parte da nova era tem que ver com revelações místicas. Os ensinamentos do Cristo, os dois pilares de Jaquim e Boaz... Então vem o touro, Aries, o carneiro, Buda, Krishna, Sankaracharva, e temos a era de peixes que nos trouxe Cristo. Então, eventualmente, nós vamos ter um Cristo universal. Esta é a teologia da nova era, e ela começa, é claro, com Jaquim e Boaz, que também são o cerne, a alma da maçonaria. De novo, a maçonaria está controlando todas essas coisas. No musical Hair, quando a lua está na sétima casa e Júpiter se alinha com Marte, então a paz guiará os planetas e o amor guiará as estrelas. Este será o despontar da era de Aquário. Harmonia e compreensão, simpatia e confiança. Não haverá mais falsidade ou divisões, uma vida de ouro, sonhos de visões. A revelação do cristal místico e a verdadeira libertação da mente. Aquário, a era de Aquário. Quem é mais velho aqui se lembra dessa música, não se lembra? Sim, que mentira. Tudo isso tem que ver com Lúcifer. É o advento da unidade sob os símbolos ocultos. Assim como a maçonaria faz a mesma coisa com os símbolos de Jaquim e Boaz. A Bíblia nunca fala de pilares nesse sentido. Aqui está a paciência dos santos. Aqui estão aqueles que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Apocalipse 14, 12. Esses são os pilares nos quais nós podemos depositar a nossa fé. Estes são os pilares verdadeiros. Então a nova era está cheia de amuletos e chaves cósmicas e poderes de pirâmides e astrologia e cura natural e mãos de luz. Tudo isso é muito esotérico. Isso até agrada a mente. Como se fosse uma sabedoria, uma sabedoria antiga. Por falar nisso, temos o livro Manual de Enoch, Arquétipos sobre a Árvore da Vida. Esse Manual de Enoch é, claro, apócrifo, mas os católicos ensinam isso de forma muito aceitável. Temos o tarô, a mágica, Olhos que Tudo Vem, pentagramas, bruxaria, magia branca e magia negra. Vocês sabiam que na Inglaterra as pessoas podem fazer faculdade de magia e o governo paga todas as despesas? Que legal, hein? Você pode se tornar um bruxo. E você pode escolher se você quer ser especialista em magia negra ou em magia branca. Isso realmente não faz a menor diferença. Uma vez dentro desse ciclo mágico, o bruxo diz as seguintes palavras: Grandes mestres do universo, prontamente obedeçam à minha vontade. Eu os conjuro pelos grandes... Grandes nomes cheios de poder, o nome dos Illuminati do firmamento. Assim se invoca Lúcifer. Apareçam para mim que evoco a sagrada influência das principalidades e dos poderes. Eu pensei que nós estivéssemos em guerra contra eles? Mas aqui eles os estão convidando, venham em paz através do poder dos exaltados illuminati. Sirvam-me e revelem todas as coisas a mim da terra e do mar, do conhecimento e da sabedoria, do mal e do bem, da lei natural e da magia. Isso é magia, mas você percebe a linguagem do Éden aí? Não percebe? Sim, bem e mal e todas essas coisas? A Bíblia diz em Deuteronômio 18:10 que não seja encontrado entre vós qualquer um que faça passar o seu filho ou filha pelo fogo, ou que use a adivinhação, ou que observe os tempos, ou encantador, ou bruxo, ou aquele que consulte os espíritos familiares, ou mago, ou necromante. Pois todos os que fazem estas coisas são uma abominação ao Senhor. E por causa dessas abominações o Senhor teu Deus os tira diante de ti. E, no entanto, hoje em dia, no mundo não se fala em outra coisa. No livro Vozes do Céu, Arquétipos do Zodíaco, nós encontramos alguns dos grandes canais modernos que se comunicam com os espíritos. O canal Virginia SN, que diz que Jesus falou através dela, dizendo: a morte é uma criação da humanidade, não de Deus. Esta é a verdade plena. De novo, eles estão ensinando que não existe a morte. Aqui está outro livro da Nova Era. A Vida da Morte. Aqui está outro de Jean Curie. Você não pode morrer. E aqui está o símbolo do chamar. Você não pode morrer. Esta não é a linguagem que a serpente usou? Claro que esta é a linguagem da serpente. Em Eclesiastes 9, 5 a 6 está escrito: Pois os vivos sabem que morrerão, mas os mortos não sabem coisa alguma, nem terão recompensa, pois a sua memória jaz no esquecimento. Também o seu amor e o seu ódio, a sua inveja, tudo pereceu. Eles não têm mais uma parte em qualquer coisa que é feita debaixo do sol. Eclesiastes 9, 6. Quando você está morto, a sua mente para. Mas não para estas pessoas aqui. Elas dizem que conversam com os mortos. Tarô vivo, espiritismo, alquimia pessoal. A rosa é o símbolo de Lúcifer. A magia antiga e a nova era, eles usam todos os mesmos símbolos. Eles usam pilares, a meia-lua com uma estrela. Ou o sol. Isso é a mesma coisa que o nascimento do deus sol e a sua morte. E se vem sob a forma da hóstia. Então nós temos a Eucaristia. Aqui colocar uma face de Apolo em vez da face de Maria, mas é somente uma forma masculina, pois tudo é exatamente a mesma coisa. O sol, a lua, as estrelas, ISIS, oros, a adoração de sete. Outro canal é JZ Knight, de Nova York. Ela é provavelmente a médium mais famosa do mundo hoje. Ela conversa com um espírito chamado Ramta, e todas as estrelas de Hollywood são clientes dela. Aí está ela. Ela é uma mulher muito bonita. E por falar nisto, isso aqui é maçônico. Mas não se preocupem, ali está o simbolismo dela. E você percebe que se trata de um triângulo. Ramta, cuja médium é JZ Knight, diz o seguinte. Através da história, nós temos tentado muitas avenidas diferentes para lhes lembrar de sua grandeza, de seu poder e da eternidade de sua vida. Nós já fomos rei, conquistador, o Cristo crucificado, mestre, amigo, filósofo. Qualquer coisa que pudesse canalizar o conhecimento. Às vezes nós interferimos em seus casos para impedir que vocês se aniquilem, para que a vida possa continuar a ser um playground para suas experiências e a sua evolução para a alegria. Agora, lembrem-se que os mormons também ensinam que o homem pecou para que ele tivesse alegria. E aqui é J.Z. Knight que está falando. Eu vou abaixar um pouco o som aqui. E eu vou mostrar para vocês um pequeno trecho em que ela está falando. É uma pena que este som não é muito bom. Aqui ela está explicando como ela conheceu Ramta. E ela disse que Ramta apareceu para ela como uma luz brilhante, como alguém que está com a mão cheia de purpurina e joga essa purpurina nos raios do sol. E ela olhou para ele e lhe disse: Quem é você? Você é tão lindo. E ele disse: Eu sou Ramta. Eu estou aqui para ajudá-la a sair do buraco. Bem, vamos deixar que ela mesma fale. É uma pena que o som não está muito bom, mas prestem atenção ao que ela está falando. Nós não poderemos nos aproximar de Deus se nós reforçarmos o conceito de que havia apenas um filho de Deus, pois isso nos leva a indagar. Então, quem somos nós? Percebem o que ela está dizendo? Que nós não podemos acreditar no conceito de que só há um filho de Deus. Porque isso nos leva a indagar quem somos nós. O que, é que isso implica? Que nós somos Deus, certo? Que nós somos deuses, certo? Vamos perguntar para ela então o que é a verdadeira fé. Vamos deixar que ela mesma responda. Prestem atenção. Quais são as boas novas? As boas novas não são nada além do que a igreja chama de blasfêmia, porque a única forma de explicar às pessoas comuns que elas são divinas é se elas são deuses. Mas, no entanto, as pessoas proíbem que esse ensinamento seja dado. Só há um lugar no qual Deus é explicado. Trata-se do conceito mais extraordinário e simples, e nada tem que ver com a igreja. É de fato, é de fato a nêmesis da igreja, e se chama ciência. Bem, então aqui se toca uma música rock. Então, pergunto, será que eles não querem que você saiba isso? Que você é Deus? E que a igreja não quer que você saiba que você é Deus, mas a nêmesis da igreja vai ser a ciência. Felizmente, se a ciência quer destruir a igreja, será que ela está fazendo um bom trabalho? O que nós temos de fato é falsa ciência. São ensinamentos impressionantes. Então, às vezes, você precisa de um pouco de ajuda para passar para o outro lado. Então, eles usam drogas. Eles usam o que eles chamam de bebidas espertas. Esta aqui é chamada de anjo caído. E eles dizem que você pode incrementar a sua vida espiritual se você usar êxtase. E se você está tomando êxtase, e se você beber essa bebida esperta, qualquer que seja ela, vocês conhecem essa marca Red Bull? Eles dizem que Red Bull lhe dá asas para voar. E todas essas bebidas com muita cafeína, elas têm o poder de desencadear em você uma viagem. Então, a nova era também ensina como você pode se tornar divino e como você pode controlar outras pessoas. No mundo dos negócios, você então tem um desempenho maravilhoso. Aqui está um jovem andando sobre brasas. E a Bíblia proíbe isso. Isso é feito no hinduísmo que ensina que você pode se tornar divino. E que você pode obter resultados através de uma atenção focada. Que você pode olhar para uma pessoa e simplesmente por olhar essa pessoa você pode obrigá-la a fazer tudo o que você quer. Uma vez um jovem veio até mim e me disse: Eu posso obrigar você a fazer tudo o que eu quero que você faça. E eu disse para ele: Você não pode me obrigar a fazer nada que Deus não queira que eu faça. Aqui está o caso de Ellen Schumann. Ela começou a ouvir uma voz inaudível que lhe ditava mensagens. E isso continuou durante sete anos. Ela escreveu um livro intitulado Curso em Milagres. Ela passou três meses meditando antes de começar a escrever. Então, ela escreveu o livro. Mas por que eu? Porque você deseja conhecer a verdadeira pessoa que eu sou. Você está disposta a me servir. E você me deu permissão para entrar na sua vida. E então as mensagens continuaram. E ela finalmente escreveu o que este Espírito disse que ela escrevesse. E Jesus Cristo, qual foi a primeira declaração que ela fez? Nós não precisamos de ajuda para entrar no céu porque nós nunca saímos de lá. Vocês conseguem perceber aqui a destruição completa da divindade e da morte substitucionária de Jesus Cristo? A salvação oferecida por Cristo é destruída. E então ela ensina os cânticos que você tem que cantar. Eu não sou meu corpo, eu sou livre, pois eu ainda estou do jeito que Deus me criou. Em outras palavras, há aqui um aspecto de vida eterna. O curso é o início e não o fim. E quando você passa por este curso, a dor se torna minha própria ideia e não é mais o pensamento de Deus. Eu invoco o nome de Deus e o meu próprio nome. Para mim, isso é blasfêmia do mais alto grau. E ela continua escrevendo, não existe morte porque o filho de Deus é como seu pai. Percebam que a, eles dão essas razões patéticas. Isso não tem lógica alguma. Nada que você faça pode mudar o amor eterno. Esqueça os seus sonhos de pecado e culpa. Mas o que, que a Bíblia diz? É por causa do pecado que Jesus teve que vir e morrer por nós. Isso não é verdade? Sim, mas se você for esquecer essas coisas porque não há mais morte, bem, então você pode continuar vivendo como sempre viveu. A cientologia ensina que você deve se tornar claro. Trata-se de um modo de vida científico, como na nova era. E então você passa a usar detectores de mentira e eles entram nos detalhes mais íntimos da sua vida pessoal. E eventualmente você fica com raiva quando você mente sobre alguma coisa. E eles então confrontam a você. É uma forma de confissão. E então você acaba liberado e você passa a flutuar e você se torna Deus. Está escrito no livro Mágica e a Mente Ocidental. O ponto central da religião do Novo Mundo é a aproximação com o Divino. Se você se aproximarem dele, ele se aproximará de vocês. E existe uma hierarquia. A religião do Novo Mundo será a grande aproximação do Divino que unificará todas as religiões. Então, se nós fizermos uma comparação das doutrinas da Nova Era com as doutrinas da Bíblia, nós descobriremos que, primeiro, a Bíblia diz: Jesus é o filho de Deus. A Nova Era diz: Jesus é um dos mestres. Em segundo lugar, a Bíblia diz: que somos salvos pela graça. A nova era diz que você alcança a divindade através das obras. Número 3, a Bíblia diz que Jesus é o único caminho. E a nova era diz que você tem que despertar a consciência de Cristo dentro de você. Quarto, a Bíblia diz que Lúcifer é o diabo. Mas a nova era diz que Lúcifer é o verdadeiro filho de Deus. Número 5, a Bíblia diz que nós devemos adorar a Deus. Mas a nova era diz adorem a criação. Número 6, a Bíblia diz, o homem foi criado. A Nova Era diz, o homem físico evoluiu, o homem espiritual sempre existiu. Número 7, a Bíblia diz que Deus não é parte da criação, mas a Nova Era diz, panteísmo, e eles dizem que se eles quiserem, o próprio Lúcifer pode aparecer para eles. Então, a Bíblia ensina a ressurreição, a nova era ensina a reencarnação. A Bíblia ensina que a palavra é a verdade, a nova era diz que a verdade é interior. A Bíblia diz que nós devemos esperar pela segunda vinda, a nova era diz esperem por Maitreya. A Bíblia diz que devemos abandonar o pecado, a nova era diz que não há pecado, esqueçam do pecado. E finalmente, a Bíblia diz que nós devemos nos tornar como Cristo pela santificação, mas a nova era diz descubram o poder interior. E a Madre Teresa, que foi uma grande adepta da nova era, diz o seguinte, ó, oh, eu espero que eu esteja me convertendo, mas eu não estou me referindo ao que você pensa. Se, ao nos depararmos face a face com Deus e o aceitarmos em nossas vidas, então nós estamos nos convertendo. Nós nos tornamos um melhor hindu, um melhor muçulmano, um melhor católico, um melhor, o que quer que seja que sejamos. Que abordagem eu deveria usar? Para mim, naturalmente, seria uma aproximação católica. Para você, seria uma aproximação hindu. Para outra pessoa, uma aproximação budista, de acordo com a consciência de cada um. O que Deus é em sua mente, é isso que você precisa aceitar. Será que essa doutrina é bíblica? Não! Esta é a doutrina da serpente, não é a doutrina bíblica. O que ela está dizendo é que um sacerdote católico podia muito bem ser budista e eles podem, de fato eles são budistas. E ela continua: Nós precisamos fundir o eticista, o prático, o político e o sacerdote. E é sobre isso que as conferências deles falam. E se nós observarmos os teólogos católicos e a Igreja da Inglaterra e o Dalai Lama e os muçulmanos, os judeus, os sikhs, todos eles são iguais. E nas Nações Unidas, a fé dessas pessoas estava disposta a mover montanhas. E por isso, eles ensaiaram um ecumenismo, uma iniciativa ecumênica, que é chamada de Nações Unidas da Fé. E eu vou dar uma palestra inteira sobre este assunto. O budismo também ensina que a divindade é uma coisa interna, que uma pessoa pode se tornar divina. O budismo também ensina a reencarnação. De fato, o budismo é apenas uma seita do hinduísmo. Aqui está o Dalai Lama, o atual Lama, claro. Quando ele morrer um dia, eles vão precisar de um sucessor, certo? E eles não podem esperar que o lama se reencarne num bebê e esperem que ele cresça. Eles precisam de um líder imediatamente. Então eles dizem que o próximo Dalai Lama já está encarnado. Ali está. Aquele ali é o próximo Dalai Lama. Então o pobre espírito do Dalai Lama deve ficar pulando entre um e outro. Que ensinamento ridículo! E as pessoas creem nisso? E é claro, ele é tratado como se ele fosse Deus e Rei. Esta aqui vem da revista Time, o Dalai Lama, no seu exílio no Tibete. Deus e Rei. Assim como o Papa é Deus e Rei. Mas aqui quem é que manda em quem? Quem manda é o Papa. Porque o Dalai Lama se prostra diante dele. Mas vocês percebem que Vaticano e Budismo são tudo a mesma coisa. Fala-se de um caminho para o Nirvana, do esvaziamento do eu, até que nada reste em você. Prometem um paraíso, uma luz que vem do Oriente, e de repente o mundo está inundado com esses deuses pequenos. Aqui está um deles, Rushira Avatar Adidas Samraj. Ele também é considerado deus. Aqui está ele, um que tem um monte de mulheres flutuando ao redor. E aqui está ele, fotografado em 1993. Aqui ele entra numa sala, todos se prostram, de repente a porta de entrada se abriu e o ser mais brilhante que eu já vi entrou. Este é aquele em letra maiúscula por quem eu estava esperando. O que é que esse trecho está dizendo? Está dizendo que não é suficiente buscar a realização como um alívio para o sofrimento. A realização tem que ver com o um avatar da luz, o caminho de Adidã. Nada tem que ver com o alívio do sofrimento. Tem que ver com felicidade. Tem que ver com o amor. Tudo sob a condição de buscarem refúgio em mim. Todos devem se apaixonar por mim. Eu não quero me apaixonar com esse carinha gordinho aí, não. Alguém aqui quer? Mas vamos ter cuidado, não vamos ser preconceituosos, porque tem muita gente por aí que acredita que Ele é Deus mesmo. Esta aqui é Amrita Amanda Mai. Ama-Ama é seu apelido. Agora, vocês acham que essas pessoas que estão aqui são gente pequena, simplesmente fazendo um passeio? Claro que não! Esses aqui são dignitários das Nações Unidas. Aqui está ela recebendo a recompensa por uma iniciativa pela paz global empreendida por mulheres religiosas e líderes espirituais em Genebra. E ela é uma das porta-vozes das Nações Unidas. Mas ela também é adorada. Ela é uma deusa. Você pode adorá-la e está tudo bem. Aqui está o discurso de Ama Ama nas Nações Unidas. Esta é a única verdade que brilha na criação. Rios e montanhas, plantas e animais, sol, luas e. E estrelas você e eu o que é tudo isso como é que nós podemos chamar isso panteísmo e ela continua todas são expressões de uma única realidade é a assimilação desta verdade em nossa vida e a aquisição de uma compreensão mais profunda que vão nos ajudar a descobrir a beleza inerente nesta diversidade. Quando nós trabalhamos juntos como uma família global, não simplesmente enfatizando uma raça, uma religião ou uma nação, a paz e a felicidade vão prevalecer de novo. Blá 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 blá. Lágrimas, divisão e conflito desaparecerão. Tudo isso parece tão bom. É isso que o mundo quer ouvir, mas não é bíblico, certamente não é. Este aqui era o avatar Meher Baba. Vocês perceberam uma coisa em comum nesses nomes? Baba, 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 Baba. O que que Baba significa? Vocês se lembram? Portão, portão, Babel, a porta para El. Nós temos aqui a fabricação de Babilônia. O Dalai Lama como homem divino. Este homem aqui é o fundador do movimento Hare Krishna. E ele se intitula Sua Graça Divina. Não é legal? Eu sempre tenho dificuldade para pronunciar o seu nome. Acbaktivedanta Swami Prabhupada. Que seja. E aí estão alguns dos seus templos. Você pode entrar aí, e ele se senta num altar em todos os templos do mundo. E aí estão esses pobres jovens Hare Krishna, que andam por aí com a cabeça raspada, e com sua música e suas flores. Eles adoram este pequeno homem-deus aí. E em todas as suas pinturas, sempre há doze ao redor de um doze ao redor de um. Aqui você tem doze virgens vestais ao redor de um. Satanás quer copiar a Jesus em tudo, não quer? Jesus tinha doze discípulos ao redor de um. Havia doze tribos de Israel ao redor de Jeová. Satanás é um plagiador do original. Ele nunca é nada mais do que uma cópia mal feita. E se você quer se tornar Hare Krishna, você tem que ser pobre. A menos que você seja George Harrison ou um dos Beatles. Aí então você pode continuar sendo rico. Eles precisam do seu dinheiro. Bem, aqui estava o original Sai Baba. Mas ele morreu. Mas fiquem frios. Ele reencarnou. Ele está de volta. Aí está a de Direndra. Todos os presidentes, todos os altos oficiais da Índia, eles e Indira Gandhi, esse aqui era o guru pessoal dela. Ele era uma espécie de Deus que ajudava na malhação. E aqui está a Sua Santidade, Maharesh Mahesh Yogi. E o que Sua Santidade tem para dizer é tão profano que eu vou adiar até uma palestra posterior. Ele só fala de assassinato. E o Serviço Social exige que se observe o Dia das Nações Unidas. Mas a fé tem o maior número de representantes nas Nações Unidas, 800 membros que se dedicam de tempo integral. Esta é a maior representação de todas as igrejas do mundo. Mas quem controla esses representantes por trás dos bastidores? Isso é outra história. Bem, aqui está o fundador. Eu acho muito interessante que a fé tenha sido fundada em 1844. Vocês percebem como esta data continua sempre aparecendo? É uma data tão fascinante. E este aqui é o Baha'u'llá, que faz uma ligação entre a fé Bahá'í, fundada por Bab, que significa portão. E aí você percebe todos os portões que levam ao céu. E aí está o filho dele. Infelizmente, este daqui é a reencarnação de Bab, do original Sai Baba. O nome dele é Sri Satya Sai Baba Ashram Puttaparthi. E ele se chama a si mesmo de Deus Todo-Poderoso. Este aqui realmente me irrita, eu tenho que me controlar para não falar dele. E aqui ele aparece com a sua pequena flor, e aqui ele está num carro de ouro, e aqui está o seu santuário, onde ele tenta reunir todas as principais religiões, e tanta coisa tem se falado sobre este homem, é simplesmente nojento. Eu não quero nem falar sobre isso. Mas ele diz que é Deus, e no mundo inteiro as pessoas o adoram. Aqui tem um camarada alemão se ajoelhando na frente dele, ou sentado de frente a um templo de Saibaba. Sabem, às vezes eu fico imaginando, o que, que aconteceu com a minha nação? Eu gostaria de pegar essas pessoas e dar uma sacudida nelas. Será que vocês esqueceram da reforma, daquilo pelo qual as pessoas estavam dispostas a morrer? Será que vocês se esqueceram que é Jesus Cristo que é o centro da nossa religião? E não uma outra pessoa que se parece com. com, eu não sei, talvez um esfregão estático ou alguma coisa? E eles adoram isso? Isso não é uma loucura? Bem, quem controla essas religiões? Vejam aqui o jesuíta Suamis. Eu quero dizer que quem controla tudo isso são os jesuítas. Aqui nós temos os jesuítas adotando a roupa, a dieta e os costumes dessas pessoas. E esses Suamis, eles são jesuítas, eles são jesuítas. Porque na religião jesuíta você pode se tornar todas as coisas para todos os homens. E você então controla tudo por trás dos bastidores. Este aqui morreu recentemente. Seu nome era Bhagwan Sri Rajnish Osho. Aí está ele, um homem divino, e as pessoas o adoravam. Ele tinha 50 Rolls Royce, e as multidões o admiravam. Escutem agora o que eles estão dizendo sobre essa pessoa. Bem, eu tive o prazer de conhecer a Bhagwan, e eu quero lhe dizer que não existe ninguém como ele. Bhagwan é o meu mestre, eu o amo. Eu estou apaixonado por ele, isso é tudo que eu tenho a dizer. Ele andava de Rolls Royce duas ou três vezes por dia e era adorado, literalmente adorado, por milhares de seguidores ocidentais. É tão triste ver a sua devoção para um mero ser humano que se considera Deus e sua submissão ao seu governo espiritual. Por isso, eles usam a foto dele ao redor do pescoço continuamente e eles são obrigados a usar sempre vermelho e são obrigados a mudar o seu nome para nomes hindus. A generosidade desse homem que faz com que ninguém suspeite que ele é o próprio Deus que caminha sobre a terra. Para o Hindu, o Guru é muito importante. O Guru é o seu Senhor, o seu Mestre, o seu Salvador, maior mesmo do que Deus. Eu estou realmente muito interessado em sua adoração, em sua veneração, nos dons, nas oferendas que eles me trazem. Mas eu certamente não estou interessado em seus problemas e suas dificuldades e suas dores. Os seguidores do Guru creem que ele retribui este amor incrível que eles sentem por ele, mas em realidade ele se alimenta de suas emoções para manter o seu próprio ego. Eles estão buscando a sabedoria, o amor que Bhagwa tem para oferecer. Ele tem tanto amor e ele oferece este amor a todos e ele nos ajuda a encontrar o nosso amor por nós mesmos. Bem, aqui tem mais algumas cenas. Some of these. Vejam este repórter. Milhares de adeptos, a maioria dos quais vem de famílias separadas e já emocionalmente feridos, estão se tornando vítimas dos gurus. A maioria dos gurus que eu conheço no mundo ocidental são muito ricos. Os gurus têm mais interesse em discípulos brancos do que em discípulos da Índia, simplesmente porque eles podem pegar mais dinheiro dos brancos. Eles têm adquirido inúmeras propriedades, eles têm contratado guarda-costas, eles vivem num luxo muito grande, eles têm os próprios hotéis, suas próprias frotas de aviões. E até helicópteros, no caso de Rajnish. Bem, eu não posso garantir que vocês entenderam isso, mas vocês percebem a magnitude, como as pessoas podem adorar gente assim. E este é apenas um deles, há muitos outros. Ken Wilber, um psicólogo da nova era, diz: A grande deusa Kali da Índia, quando vista em sua forma mais elevada como a esposa de Shiva, é um exemplo perfeito da assimilação da imagem da grande mãe em um novo corpus, em um corpus mais elevado da mitologia da grande deusa, que serve de fato um sacrifício de autoconhecimento e não o um sacrifício substitutivo com sangue. Percebem que essas pessoas detestam a Jesus? Elas o odeiam. E dizem, a queda foi um avanço evolutivo, um crescimento perfeito. Isso não é interessante? Sim, o que mais eles dizem? Quando comemos da árvore do conhecimento, não apenas os homens e mulheres perceberam o seu estado mortal e finito. Eles perceberam que eles tinham que sair da subconsciência do Éden para que eles pudessem verdadeiramente viver a vida de si mesmos. Eles não foram expulsos do jardim do Éden, eles simplesmente cresceram e saíram de lá. E eles dizem que por esse ato corajoso nós temos que agradecer a Eva e não culpá-la. Este é o mesmo ensinamento dos mormons, exatamente o mesmo. Este livro aqui é A Vinda do Cristo Cósmico e seu autor é Matthew Fox. Quem é Matthew Fox? Um sacerdote católico que se tornou o sacerdote episcopal. Porque dá para mudar de um para o outro. É tudo a mesma coisa. Este livro fala do sagrado e de nossa resposta para ele: reverência. O que é sagrado? Tudo é sagrado. A criação é sagrada. As estrelas, as galáxias, as baleias, o solo. E o que é isso? Isso é panteísmo. O que mais ele diz? Que criatura há de negar que é um diamante mortal? Uma bênção original, uma imagem do divino? É minha experiência que somente a espécie humana ousa negar a sua divindade, ousa negar o Cristo cósmico. A vinda do Cristo cósmico é o livro, e o seu autor é um sacerdote católico. E ele continua dizendo: Se a minha tese estiver correta, hoje é o tempo de nos movermos da busca pelo Jesus histórico para a busca do Cristo cósmico. Isso ajudaria a combater a religião distorcida e o movimento pseudomístico de nossa época, conhecido como fundamentalismo e às vezes chamado de cristofascismo. Bem, quem mais disse que essas pessoas são como novos fascistas. Isso não é interessante? Então aqueles que creem na Bíblia são cristofascistas. E se você crê no Cristo cósmico, então tudo bem. E ele continua. Talvez precisemos de um novo concílio ecumênico. Este deveria ser profundamente ecumênico e reuniria toda a sabedoria das religiões mundiais. Agora, não pensem que Matthew Fox é um peixe pequeno. Ele é um dos principais pensadores desse movimento. E o que que esse Cristo cósmico faz? O que que ele fará? Ele vai, nos mudar os no... ele vai mudar os nossos costumes? Ele vai nos levar a uma sexualidade mais profunda? Percebem? Isso é interessante. E o que mais ele fará? A Eucaristia. Essa será a promessa do Eros maternal nele. O que ele está querendo é trazer de volta o velho culto sexual a Ísis. E isso é nojento. Um dos principais aspectos do movimento da nova era é preparar o mundo para a vinda do Cristo cósmico o reaparecimento do Cristo. E então, a mente precisa estar afinada com o ocultismo. É aí que Harry Potter e todos os outros entram, os sinais de mão de Mary Grampré. Ela é a artista que faz a pintura das cenas dos filmes, que pintou o palco, que pintou o cenário para o filme da Formiga e para outros filmes. J.K. Rowling é a autora. J.K. Rowling é a autora. Vocês sabiam que os nomes usados aí são de fato nomes de demônios? São nomes verdadeiros e que ela usa mensagens subliminares de contaminação, de mistura de palavras. Por exemplo, um dos seus personagens é chamado de blablatsky em vez de Blavatsky. Então, isto é o ocultismo no seu nível mais elevado. E as pessoas ficam dizendo que esses filmes são bons, que não tem nada de satânico neles. Um dos principais apoiadores dos livros de Harry Potter no cristianismo hoje, e isso aqui é uma citação da revista do Billy Graham. E eles dizem: Harry e seus amigos desenvolvem coragem, lealdade e uma disposição para se sacrificar uns pelos outros. Não são más lições em um mundo tão egoísta, mas eles têm o símbolo de Zeus neles. Bem, então o que, que o movimento da nova era quer fazer? Ele quer alterar o estado de consciência, introduzir sonhos e visões, astrologia, adivinhação, espiritismo, mágica, feitiços, amuletos, solstício, sacrifício humano, sexo sagrado e adoração à serpente. É isso basicamente o que eles querem. E como eles querem conseguir isso? Eles tentam apresentá-lo de uma forma mais palatável. Eles tentam. Vencer o preconceito das pessoas, misturar crenças novas, redefinir palavras, reescrever a história, prover experiências místicas, imergir os alunos em formas cativantes de uma nova crença. Eles usam crenças-alvo para responder às indagações e exigir pureza. Desde que você exija pureza, tudo bem. Os iniciados, esta aqui é supostamente a aparência que eles têm: o mestre Moróio, o Mestre Venécio, os nove grandes mestres que vêm de novo, o Mestre Hilário, o Mestre São Paulo, tudo reencarnação. Serapis, que significa serafim, forma angélica, Mahashoran e o Mestre Jesus, que, é claro, foi superado pelo Cristo patético. Todos os outros mestres são mestres em seu próprio direito, mas quando chega em Jesus, ele é superado. Não é interessante como eles mudaram a Bíblia para dizer, em vez de Espírito Santo, o Espírito de Jesus, mostrando que Jesus na Bíblia também era controlado por outra pessoa? Bem, então o grande Mestre Kut Hum Lassim, e então o Maitreya, aquele por quem todos estão esperando, o Cristo, o Bodhisattva, o Imam Adi, o Shri Krishna, o São Patrício, o Mestre do mundo. Agora. Seu agente, ou médium no mundo de hoje, é Benjamin Creme. E Benjamin Creme é um artista britânico, um antigo estudante de filosofia esotérica e ele se tornou a principal fonte de informação sobre a vinda do Maitreya. Nascido em Glasgow em 1922, começou a estudar arte muito cedo e ele se tornou um ótimo pintor no estilo modernista. A sua página na internet é muito interessante. O nome dela é Share International e é claro que ela tem muitos links com o quê? Com sites católicos. E para mim, esse aqui é um outro jesuíta. Benjamin Klemm, o reaparecimento do Cristo e os mestres da sabedoria. Em 1982, a sua organização, Tara pagou páginas inteiras de anúncio nos principais jornais do mundo, declarando que. O Cristo já voltou. E ele diz: as igrejas cristãs revitalizadas, bem como as lojas maçônicas, serão usadas com o propósito de iniciar as massas que vivem neste planeta. Vocês percebem então que as igrejas vão cooperar. Ele escreve: partirem com seus irmãos esta experiência jubilosa e falem a eles que Mitreia, seu amigo, seu irmão, seu mestre, voltou. Vamos ver esse pequeno vídeo aqui e observar o que ele tem a dizer. Boa noite, meus queridos amigos. Estejam prontos para me ver em breve. Para seguir os meus pensamentos. A minha vinda se aproxima. O mestre mundial da nova era de Aquários, Maitreya Buda, já está vivendo em Londres, na Inglaterra, desde 1977. Buda Há 2.500 anos, fez uma profecia que, em seu tempo, viria ao mundo um outro grande Buda, Buda como ele mesmo, e seu nome, Maitreya, inspiraria a humanidade a criar uma civilização brilhante e dourada, com base na justiça e na verdade, e que Maitreya viria. Ele é agora membro da comunidade asiática de Londres. Ele vive lá como um homem comum, embora aqueles que estão ao seu redor saibam que ele é um homem excepcional. Tudo que eu escuto, ele escuta. E ele pode dar ensinamentos através de mim. Ele pode inspirar. Ele pode curar. Então ele tem um veículo. Como uma janela para o mundo através da qual ele pode observar. Ele me disse para pegar um gravador, e eu fiz isso, um gravador portátil. E ele começou a ditar, e eu repetia isso no microfone. E uma noite, três meses depois do nosso primeiro contato, eu ouvi a voz de Maitreya. Ele não falou muito. O que ele disse foi simples. Ele falou: Eu mesmo vou voltar. Será o passo evolutivo mais extraordinário que a humanidade dará. Nós podemos ou aceitar este princípio ou destruí-lo. As tensões inerentes na discrepância dos padrões de vida. Entre o mundo desenvolvido e o terceiro mundo é tal que contém as sementes de uma terceira guerra mundial, que seria uma guerra nuclear que destruiria toda a vida, tanto humana quanto subhumana. Mas ele pôde fazer a escolha, ele pode convidá-lo. E agora nós o convidamos para que ele venha às emissoras de rádio e televisão do mundo. E o dia dessa declaração será o mais extraordinário. A humanidade verá sua face nas telas de televisão. Mas ele não vai falar, ele não vai falar nada. E os seus pensamentos. E as suas ideias entrarão telepaticamente nas mentes de toda a humanidade. Ele estabelecerá um contato mental telepático com toda a humanidade simultaneamente. Vejam uma luz que vai levá-los para o futuro, o som que vai levá-los para a eternidade. Você não odeia esse tipo de voz? Isso é patético, não é? Ele vai aparecer para todos nas telas da televisão, vai se comunicar telepaticamente com todos, e todos vão perceber que eles têm que ir e ficar ao seu lado. E o princípio da partilha, da redistribuição, da riqueza será aceito? Todas essas coisas das quais nós temos falado. Isso não é nada mais do que a doutrina católica sendo ensinada pela nova era. O reaparecimento dos mestres da sabedoria. A missão de Maitreya e todas essas coisas. Em 1977 lhe perguntaram. Você tem alguma coisa a dizer sobre o Papa de Roma? E ele disse, o Mestre Jesus assumirá o trono de São Pedro em Roma. Este evento está prestes a ocorrer. E ele disse em 1979, o falecido Papa Paulo VI e a repentina morte do Papa João Paulo depois de um mês como pontífice deixa ainda mais claro que o atual Papa João Paulo II será o último. Então, na mensagem 53, ele diz: a lei de Deus, eu sou, eu sou. E aqui estão as suas prioridades. Número um, estabelecer a paz. Número 2, inaugurar a partilha. Número 3, remover a culpa e o medo. Número quatro, educar a humanidade. Número 5, introduzir os mistérios. Número 6, embelezar todas as cidades. Número 7, remover todos os impedimentos às viagens. Número 8, criar um banco de conhecimentos acessível para todos. Fornecer alimento suficiente. Fornecer moradias. Claro que ele não diz que essas casas vão ter que ser partilhadas. Número 11, fornecer cuidados à saúde e educação, alcançar e manter o equilíbrio ecológico. E número 13, fazer justiça política e social para todos. E ele diz que Deus há de brilhar em todo homem, porque dentro de você, porque dentro de cada um de vocês está um ser divino. Será que essa linguagem é de Deus ou é da serpente? Ele fala como demônio. E o que mais ele diz? A teologia é um argumento inútil com respeito às escrituras. É uma perda de energia. Simplesmente tomem o amor e vivam-no. Percebem que ele não gosta da Bíblia. Ele diz: Eu lhes peço que aceitem este novo nível de compreensão. Se vocês se apegarem a cada frase da Bíblia, se vocês argumentarem sobre sua interpretação, vocês estarão perdendo o foco da mensagem de Deus. Isso parece com aquela frase: Que a força esteja com vocês. Ele fala dos fatos do Cristo, os fatos da hierarquia, um itinerário muito apertado entre o tempo de agora e o reaparecimento do Cristo. Ele pede que aprendamos a grande invocação. De fato, é Satanás que está dizendo: eu vou voltar em breve. Mas quando nós pregamos que Jesus vai voltar em breve, o que, como é que o mundo responde? Oh, não, não, que ainda demore muito tempo. Aí está a grande invocação: eu não vou ler isso aí, porque isso é uma tolice. Sem a partilha não pode haver justiça. Sem a justiça não pode haver paz. Sem paz não pode haver futuro. E então, cruzes misteriosas começaram a aparecer no céu, e de repente, ele apareceu um dia. Uau! Aí está ele. Em 1988, e quem é que estava lá para filmá-lo? A CNN, é claro. Os donos da CNN, Ted Turner, era um maçom de grau 33. Então, era de se esperar que fosse a CNN que o fotografasse. E aí ele apareceu. E aí está o seu símbolo, um símbolo relacionado ao ocultismo. Você tem a suástica? Você tem a estrela e a lua e as cruzes, e a unificação de todas as religiões. Ele apareceu em 1988, ele curou todas as pessoas e ele tinha esopo em sua mão. E milhares se prostraram diante dele e o adoraram como Deus. E então a CNN diz: ele desapareceu no céu como um místico. Então ele apareceu na televisão e todos os canais de televisão mudaram para ele. E nas Nações Unidas, em algumas áreas. E na Austrália. Era como se Jesus fosse a estrela da televisão americana. E centenas de espectadores dizem que o viram. Então ele apareceu em 1998 em Chipre, na Islândia, na Argentina, na Rússia, no México, em todo o mundo na Áustria, Canadá. No dia 1 de março ele apareceu em Toronto. Blanca, Melo, em Oregon, nos Estados Unidos. E em 1999 ele apareceu na Croácia. E 100 cristãos, naquele caso, o viram. E na China ele apareceu aos muçulmanos, na Polônia aos cristãos e também aos muçulmanos. E cerca de 500 cristãos fundamentalistas o viram. Na Turquia ele apareceu aos cristãos, em Marrocos aos muçulmanos. Em 2001 ele apareceu na Argentina, Brasil, Índia, Polônia, China, Nova Zelândia. Já ouviram falar disso? Vocês sabiam de todas essas aparições? No México, ele apareceu num estádio, 35 mil pessoas se prostraram e o adoraram como Jesus Cristo. Vejam que interessante. Primeiro 150, depois 400, depois 150, depois 200. Então, em 2002, ele apareceu no Paraguai, no dia 24 de fevereiro, a 200 cristãos. E depois disso, as aparições foram interrompidas. A segunda vinda de Cristo e nós vamos fazer uma palestra sobre isso. A Bíblia diz que ela vai ocorrer com poder e grande glória, que Ele vai vir nas nuvens para punir aqueles que se recusam a conhecer a Deus, para redimir o povo de Deus. Ele vem com seus anjos, com relâmpagos que brilham do Ocidente ao Oriente, todos os olhos o verão e então haverá a ressurreição. Jesus vir e todo olho verá. É isso que a Bíblia diz. Ele não vai aparecer na televisão. E vai falar a você para controlar a sua mente? Não existe nada disso na Bíblia. Quem vai aparecer dessa forma é um falso Cristo. Mas o verdadeiro Cristo vai aparecer nas nuvens dos céus. E todo olho verá. Apocalipse 1, 7. E Apocalipse 22, 20 diz: Aquele que testifica estas coisas diz, Certamente venho sem demora. Amém. Vem, Senhor Jesus. Eu espero que o mundo seja divertido para que ninguém se engane com esses messias falsos, esses mestres falsos que se colocam como Deus enquanto eles estão vivendo uma vida de luxo neste planeta. Enquanto eles vivem em luxo e esplendor, então eles propagam essas coisas. Eu espero que o mundo seja divertido para que perceba que a Bíblia é a sua única esperança, nós precisamos mostrar que as pessoas estão atacando a divindade de Jesus Cristo, estão atacando o nosso Salvador. E que Deus nos ajude a fazê-lo. Amém.